Se liga na pistinha de hoje. Ah, moleque. Saiu do eixo, perdeu. Vamos começar, toca a vinheta. Fala galera, beleza, mano? Acabei de decolar aqui, pistinha que eu mostrei pra vocês ali, né? Pistinha bem fininha. Bem galera, o que, que nós estamos fazendo hoje? Vamos fazer um pivô. Vou acabar de abrir um pivô aqui. Vou abrir um pivô agora. Bem o assunto do último vídeo, a galera ficou bem curiosa para saber mais, né, sobre a aplicação do pivô e tal. Se você não assistiu, vou deixar aí no card para você assistir o tutorial de Agnave. Ó, esse pivôzão aqui, ó. Vou dar o ponto A no começo da antena e o ponto B lá no final. Aí ele vai pegar o diâmetro do pivô e já vai me dar o raio. Ponto B. Olha lá galera, olha, já abriu um pivô aqui pra mim, ó. Não sei se vai dar pra vocês verem aí. Galera, só lembrando, se você tá gostando desse conteúdo, não sai do vídeo sem dar um joinha pra nós. Ajuda muito, cara. E é totalmente de graça aí pra você. Pois de graça é bom, dar um joinha de graça melhor ainda. Ó, galera, ele dá um no meio, um lá na ponta do pivô. Um no meio, um lá na ponta. Até fechar pra lá, ó. Ó, tá vendo aqui, ó? Tem um fio trifásico ali na frente. Ó, a antena do pivô. Ó, o fio. Agora vamos pra lá, ó. Sempre é bom conferir, ó. Decolei com 600 litros. Tá com 15 hectares aplicados. E a carga tá em 450. Então, 5 mais 5, 10 mais 5, 60. Tá certinho. Vazão. Bem, galera. Vou terminar esse pivô aqui, porque vai ser repetitivo pra caramba aqui o vídeo. É, ó, tá vendo, ó, ele é bem grande, ó, e é isso, né, velho, 115 hectares aqui, e a gente se vê lá no solo, então. Vou finalizando, eu não sei se é, só tem essa área aqui, aí daqui já vai pra cidade, já vai pra outra fazenda, mas
Se vê lá no solo. Pronto, galera, pronto, o avião já tá aqui na base, acabamos a arinha lá, é só aquele pivô e tal. E agora vou ir pra casa, tem coisa pra fazer o dia todo hoje. E é isso, eu tenho que lançar bastante mapas das fazendas que a gente vai atender esse ano aqui. Vou passar elas pro GPS, vou mostrar isso pra vocês lá também como é que faz para criar polígonos e tudo mais, e mandar para o GPS para ter um relatório de aplicação bem legal e também facilitar na hora que você abrir a área, né? Porque daí você já tem todo o tamanho dela certinho e tal, o GPS já vai te dar um mapinha e tudo mais. Show de bola, eu vou mostrar isso para vocês hoje lá no computador, lá em casa. Beleza? Então é nóis. Aí galera, ó, seguinte, tô aqui no Google Earth, um programa para computador normal. Aí, ó, a área de amanhã vai ser essa aqui, ó. É 500 hectares e tal, só que tá vendo aqui, ó, que tem o APP, que é a área de preservação permanente. Aqui eu vou ter que fazer uma zona de exclusão pra deixar 250 metros aqui, pelo menos, tal. E aqui, ó, aqui já dá pra aplicar legal, ó. Beleza? Então eu faço tudo por aqui. Como é que eu faço aqui, ó? Entra aqui, ó, novo polígono. Aí você já começa a marcar aqui, ó, entendeu? Você faz aqui, depois você salva em KML e manda pro Agnav. Aí amanhã é só abrir lá no Agnav, mas eu vou continuar o tutorial do Agnav, né, mais pra frente, que eu vou mostrar pra vocês certinho. Daqui a pouco tem aula de inglês com o professor Felipe, quero que vocês conheçam ele, cara, porque ele tá me dando uma mão enorme. Como vocês sabem, se tudo der certo, no meio do ano eu tô indo lá na fábrica da Air Tractor gravar pra vocês, lá em Oshkosh e tudo. E, cara, eu não sei falar, eu sei falar muito pouco de inglês. E aí ele topou me ajudar nessa parada aí, pra mim ficar bom no inglês até lá. E, cara, professor muito gente boa demais, e eu quero que vocês conheçam ele. Beleza? É nóis. Aí, galera, daqui a pouco vai começar a minha aulinha lá, ó. Aí, entrando online com o Felipe. Ingressar com o vídeo. E aí, mano? Liga aí, cabeça, beleza? Beleza? Tá. Dá um oi pra galera aí, ó, do canal. É isso aí. Ah, massa. Vamos nessa, cara. Estudar esse inglês, praticar essa conversação pra chegar em Oshkosh, ó. Chega lá, entender o que os caras da Air Tractor lá vão falar pra mim e tal, né, velho? Claro, você tem que entender tudo. Vai que surge uma proposta, e aí? É, pô, nossa senhora, aí não tem jeito. Se bora pra aula, vamos bora. Nessa. Bem, galera, depois eu explico mais detalhes sobre a aula, beleza? Deixa eu fazer aqui, é nóis. Aí galera, o avião tá no hangar agora, porque aconteceu uma coisa aqui cedo, ó. Tava no último voo lá, aí eu reparei que a bomba de combustível auxiliar, né, tem a bomba mecânica, que é com motor, puxa, e a auxiliar, que é elétrica. Ela fica bem aqui, ó. Ó, ela fica bem aqui. Eu reparei que ela parou de funcionar. E aí, ó, ela é isso aqui, ó. Ixi, o cara tá dando uma aula aí, galera. Tá... Ô, ninguém quer aparecer? Ué, cara. Aí, galera, ó. Isso aqui é a capa dela, ó. Entra aqui, vai pra parede de fogo. Aí ela é aquilo ali, ó. Eu reparei que na decolagem ele não deu galonagem que devia dar, né? Porque na decolagem a gente dá motor a pleno e liga ela. Aí ela vai lá pra 45 galões, aí ficou em 35. Aí na própria corrida eu desliguei pra ver se ela alterava e ela não baixou. Então quer dizer que só tava a mecânica funcionando, né? E aí você trabalhar com uma bomba, quem tem uma não tem nada. Quem tem duas tem uma, né? Então por isso que é importante ter as duas sempre funcionando. Isso é culpa de quem? Badeco.
Rapaz. Foi Marcelo. Sasta. Agora tudo. Eu que ó, os adesivos também já tá descolando, ó. Aí, pela velocidade. Vamos dar um zoé, cara. Aí, galera, aquele ali que é o Marcelo, ó. A bomba eólica já estourou o selo também hoje também, ó. Galera, outra coisa que eu queria falar pra vocês é o seguinte, mano. A gente criou um Instagram da Aliança Aviação Agrícola, da empresa aqui. Segue lá, dá uma força lá, segue, manda pra algum produtor que você conhece e tal. Vamos bombar o Instagram lá. Tá muito legal, cara. Instagram sempre ativo, praticamente foto todo dia da nossa operação aqui. Não só eu com o Ipanema, mas também dos turbos e tal. @aliança_aviação. Show de bola. Vou deixar aí embaixo aí. E também nosso patrocinador oficial aqui do canal, a Aeroglobo Aeronaves, né, cara? Show de bola. Você quer comprar um Air Tractor? Você sabe quem quer comprar? Manda lá, cara. Os caras têm um atendimento de ponta, tanto na venda do avião, quanto no pós-venda, quanto em peças, quanto em seguro e treinamento. Então, cara, a Aeroglobo Aeronaves, Instagram também tá aqui embaixo. Link também tá embaixo. E ó, a chuvona aqui, galera, ó. O tempo tá ficando feio aqui, ó. Ainda bem, né? Quanto mais chove, mais aplicações aparecem pra nós. E seguinte, galera. Essas áreas aí, né? De ontem, de hoje e tal, foram as primeiras áreas. Então a safra tá atrasada em torno de um mês. Eu cheguei aqui no começo de novembro e agora é começo de dezembro, né? E as primeiras áreas foram sair agora. Então só pra você ver como muda de um ano pro outro, né? Provavelmente esse ano, essa safra, eu vou voar menos, porque quando atrasa, não é que atrasou e prorroga também. Não, esse tempo que não voa é um tempo praticamente que não recupera mais, né? Então complicado. Bem, é isso aí, vamos torcer para o avião ficar pronto o quanto antes. Provavelmente amanhã vai ter, na verdade tinha área para hoje, mas o cara da fazenda ainda não confirmou, porque tá chovendo lá e tal, né? Pelo lado aqui da fazenda deve estar chovendo lá. Então provavelmente a gente vai amanhã com o avião já revisadinho, tudo bonitinho. Beleza? É nóis! Pronto, galera. Máquina testada. Deu certo? Bem, galera, o avião ficou filezinho, tá tudo pronto, tô indo pra casa agora. E, cara, é o seguinte, recadão também importante aí, a lojinha tudonivelado.com, que tem camiseta, boné e tal, tá com boné novo, boné que não vinha há um ano atrás. Todo mundo me pedindo tal, veio reposição, tá? Boné do Cessna, boné do Crop Duster Pilot, tá tudo lá. Porém, só a gente vai estar mandando pedidos até dia 18 do 12, tá? Porque a Layara vai vir aqui no Mato Grosso passar o final de ano comigo e a gente só vai atender até 18 do 12. Depois vai voltar a enviar os pedidos dia 20 de janeiro. Então, se você quer comprar alguma coisa, faça seu pedido antes do dia 18, tá? Que daí a gente consegue enviar, beleza? Então é isso aí, deixa eu ir pra casa e até amanhã. Aí galera, se liga, cara. Ó a pingona, uma cachaçona top da Aliança Aviação Agrícola, ó. Presente pro nosso cliente esse final de ano. Ah, ó o carvalho aqui dentro envelhecendo. Top, hein, mano? Quer ganhar uma dessa? Chama nós pra fazer uma zarinha, ó. Já leva uma dessa pra casa. Bem, galera, já treinei, cheguei em casa, treinei, agora tô tomando uma aqui, que amanhã tem mais área, amanhã é cedo, então vou tomar uma pra relaxar e dormir bem. Bem, galera, vou finalizando o vídeo por aqui, já tá bem longo o vídeo, teve voo, teve um monte de coisa. E não esquece, cara, se algum momento você gostou do vídeo, deixa aquele likezinho, ajuda muito. O canal tá perdendo muita relevância, porque o vídeo passado foi de tutorial, então nem todos interessam assistir e tal. E quando um vídeo vai mal, ele puxa todos os outros que lança depois mal também. Então não vamos deixar isso acontecer com o YouTube. Ativa a notificação,
deixa o likezinho que essa safra tem muito conteúdo pra vir. Então é isso, galera, dá uma forcinha pro Felipe lá, cara, ele tá me ajudando muito no inglês e garanto que pode ajudar você também, tá? Beleza? Vou deixar o Instagram primeiro aí na descrição. É nóis, galera, até domingo que vem. Falou, bons vendas a todos, eu fui.